parada. Estação Desembargador Drummond. Passageiros com destino às cidades de Nova Era e Itabira devem desembarcar nesta estação. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Os passageiros com destino à cidade de Itabira devem desembarcar nesta estação e aguardar pelo outro trem que continuará sua viagem. Informamos que nesta parada, o desembarque será feito apenas nas portas dos carros Econômico 01, 02 e 03. Na classe Executiva 01. Aos que vão desembarcar, favor dirigir-se para esses locais. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Próxima parada, Estação Desembargador Drummond. Passageiros com destino às cidades de Nova Era e Itabira devem desembarcar nesta estação. Tempo máximo de permanência, 3 minutos. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Os passageiros com destino à cidade de Itabira devem desembarcar nesta estação e aguardar pelo outro trem que continuará sua viagem. Informamos que nesta parada, o desembarque será feito apenas nas portas dos carros Econômico 01, 02 e 03, na classe Executiva 01. Aos que vão desembarcar, favor dirigir-se para esses locais. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação.